Sou o Xan e vou apresentar para vocês o bosquinho aqui do Bonfiglioli. O bosquinho Hermindo Rossi. Durante sábados e domingos, o bosquinho ele pode ser acessado aqui pela rua de baixo. Então tem a pracinha ali do Bonfiglioli, Wilson Guarda. Daí pode entrar aqui pela escolinha, né? Seu portão da escolinha. Aí segue por aqui. Então esse é o bosquinho. Aqui para cima há algumas árvores frutíferas, né, como abacate. Tem até aqui os playgrounds. O projeto aqui, né? Pé de infância. Ambiente seguro. Mas tem aqui uma escada, a gente vai lá por cima. Bastante coisa para criança brincar, né? Meio estilo 1980, 90, né? Criança pé no chão mesmo, né? Pé no barro. Se quiser brincar de escalada, né? Se a criança quiser brincar de escalar, é só botar o... A visão de baixo aqui do bosquinho, né? Aqui a gente já chega na parte mais antiga, restaurada também, né? Conservada. O ambiente controlado, os pais ficam bem tranquilos, né? Tem uma mesona aqui de respeito. Tenho até medo de saber quanto custou essa mesa. Meio desnecessário uma mesa dessa aqui, né? Mas tá durando. Não tem aqui um tablado, né? Essa fonte de água não tem informação se ela ainda é pura, se ela ainda é potável. Mas ela é muito antiga e ela é uma fonte realmente. Ela não é desviada, ela não é criada. Ela é uma fonte de água. Antigamente era até mais baixinha, tinha uma espécie de uma pia, né? Então é bem conhecida da gente. Mas agora não sei se ela é potável ainda. Não tem nenhuma informação, né? Então essa é a visão, né? Daqui dessa parte, dos eucaliptos, desculpa, dos bambus, né? À noite faz um barulhão esse bambu, dá até medo.
Então aqui o quiosque, né, com essa mesa bem feitinha aí, mas, né, enfim. Ó, a água ela desce, né, e ela segue no riozinho lá. Ela segue por aqui. Ela vem aqui na madeira, né. Tem muita vida nesse bosquinho, né? Tem bastante, ó. Aqui também tem essas fontes de água, né? Quem quiser dá pra subir por aqui também, dar uma escalada. Aqui é um bueirão. Repare que a água corre também, né? Tem até uma mangueira aqui que ela... Interessante que até ela não tá nem enterrada, ela vem da bica, mas quem quiser dá pra subir por aqui. Ela não precisa subir pela escada, né? Mas ali eu acho que é fechado, então não sei se dá pra... Antigamente era ferro, né, vazado, a gente passava pelo meio, subia, né? Agora eu não sei mais, mas tem um caminho, as pessoas estão subindo e estão descendo. Essa é a visão, né? Aqui antigamente era uma fonte de argila, a gente pegava para fazer trabalho de escola, pegava para fazer artesanato, era muito legal. A gente vai pro lado de cá. Essa é a visão geral, né, daqui de baixo. Um ambiente controlado, ali dá para as famílias ficarem ali fazendo piquenique e olhando as crianças, né, enquanto elas brincam. E lembrando que durante a semana ele é aberto, eu acho que deve ter alguma informação lá em cima, mas ele é aberto também e ele fica fechado a parte de baixo, então fica mais seguro. Porque ainda corre o risco, que nem tinha um rapaz ali agora batendo nas casas, pedindo as coisas, então corre o risco de alguém entrar aqui por baixo, igual eu fiz, né? Mas durante a semana ele é fechado, então só entra aqui por cima onde a gente vai passar ali agora, né? Então fica mais seguro, ou seja, a mesma entrada é a mesma saída, né? Só de final de semana que pode sair pela escola. Temos uma escada antiga, né? Essa escada foi refeita, mas essa é a escada antiga, né? Ela leva. Ela é bastante antiga. Então é a entrada de cima e a entrada de baixo. A gente veio lá de baixo. E essa é a entrada de cima, né? Que fica mais próxima da 9 de julho, da Rua Messina, que fica aberta durante a semana. Então durante a semana entra por aqui e sai por aqui. E nos finais de semana pode entrar por baixo e sair por baixo. Ali no Monfiglioli. A área de cima, né? Onde tem aqui a academia aberta, né? Tem ali, dá pra fazer um piquenique também, né? Antigamente tinha as placas aqui dos moradores mais antigos, mas roubaram. Tem um palquinho aqui. Esse palquinho dá pra se apresentar. Aí vem seguindo. A área que eu falei das torneiras, daquele bueirão, fica aqui embaixo, né? Então dá pra subir por aqui, até dá pra acessar. O pessoal deve acessar bastante. A gente fazia quando era criança. Então dá pra vir por aqui. Aqui nós temos outro portão, que ele dá acesso também. O portãozinho, mas dificilmente ele é aberto, acho que... não me lembro a última vez que ele estava aberto. Aqui fecharam essa área. A gente vai descer por aqui. A gente vai voltar lá pra baixo, depois vai subir novamente. Aqui é o trajeto antigo, né? O primeiro trajeto do bosque. Mais antigo. Então pode reparar que ele passa aqui pela lateral, né? Tem as plantas, passa por cima do quiosque com a mesona.
Para criança mais aventureira dá para subir barranco, descer barranco, né? E aqui a gente vai subir nessa lateral aqui à direita. Então aqui a imaginação da criança, ela flui, né? Então é bem interessante também, né? Nós temos um abacate aqui que caiu. Depois a gente vai chegar lá nos abacateiros. Nós estamos passando pela parte de cima, né? A gente veio por baixo ali. Reparem que tem a parte das crianças podem brincar, né? Os playgrounds. Então mais para lá, os playgrounds. Então aqui as crianças podem descer, né? Pode brincar aqui nessa ponte de madeira. Essa escadinha, né? Para acessar esse meio. As crianças podem brincar por aqui, né? Elas podem continuar brincando, fazer uma espécie de um arborismo, né? Barra arvorismo, né? E ter mais contato com a natureza ainda, né? A gente vai subir aqui. Tem bastante coisa aqui que a escola usa, brinca, né? Tem algumas mesas para piquenique, mas traga repelente, porque aqui os mosquitos devoram mesmo, né? Não tem as plantas. Não dá para ficar em contato com a natureza, né? Tem até um xadrezinho aqui, né? Dá para jogar. Dama, xadrez, né? Tabuleiro, né? Tabuleiro para jogar dama, xadrez. Abacate. Os bichos. Lixo. Que é importante. Passar pelo meio aqui mesmo. Pra gente chegar nos abacateiros. Nós temos aqui, ó, abacate caído. Então abacateiro ainda. Abacateiro, grande esse abacate. Sabe que parece que não tem mais um abacate, mas é pé de abacate. Nós temos aqui. Temos um meio aqui, né? Passando. Então há mais brinquedos aí para as crianças, né? De forma rústica. Pneu de moto, isso é interessante que as crianças elas começam a ter contato com os brinquedos antigos, né? Então tem as árvores aqui, mais abacateiro lá. Tá vendo? Tem uma informação ali, né? Deveria ser natural no jogar lixo, mas enfim. Aí temos aqui um caminho. Olha só, um pássaro. Uma rolinha se protegendo. Foi embora, incomodei a rolinha. Aqui a gente tem bastante caroço de abacate, né? O abacateiro ali, não consegui ver um abacate. Ó, mais abacate aqui. Aí temos aqui o pé de abacate, né? Bem antigo.
serve de alimento para os animais, né? Mais abacate aqui no chão. Aqui segue, né? A gente vai vir pra cá. Então dá pra ter um contato legal com a natureza, né? Pertinho, num lugar controlado, seguro, fácil acesso. Deve ter mais abacate pra cá. A gente tá aqui na parte de cima, né? Tem um abacate ali. Tem mais. Tem mais abacate perdido, né? Tem um abacatão verde. Acho que eu vou até levar esse aqui. Acho que eu vou levar pra casa. Acho que eu vou levar pra casa esse abacate, né? Aqui é a parte de cima, dá pra descer por aqui também. Ó, tem um caminho de terra que dá pra descer. Vem por aqui, vai seguir por aqui. Então tem as brincadeiras das crianças aqui, né? As árvores. Tem um lixo improvisado, é muito bom, né? Vai seguir por aqui. Chegamos nas mesinhas. Então é legal. É para quem precisa ou quer, né? Passeio rápido com as crianças, trazer num ambiente controlado e bem em contato com a natureza. É ideal. Fica próximo ao hospital, hospital universitário, né? Rua Messina aqui, próximo a 9 de julho. Então é bem de fácil acesso. Então é bem interessante, né? Então, mais uma vista geral. Os brinquedos aqui. Infelizmente está quebrado, mas isso é muito legal para as crianças descerem. Também é fácil arrumar, né? É tão facinho arrumar. Enfim, voltar aqui, esses bancos de cimento, banco de madeira. E aqui em cima é a parte do arborismo, né? Que imita um arborismo. Que é bem interessante, né? A criançada já pira, já começa a liberar a imaginação, o desejo de fazer um esporte, né? Tá em contato com a natureza. Olha que legal. Então ela vem de lá e ela tem uns obstáculos, né? As crianças pisam aqui, né? Elas sobem, olha que legal. Para a criança, elas pisam, né? Para a criança soltar sua imaginação, vai subindo ali e passa, né? Olha que bacana. Bem bolado, viu? Bem legal. Aqui é aquela descida que eu falei, dá para subir por aqui também. Vamos ter uns abacateiros. Então os abacateiros ficam lá em cima, né? Então a gente está saindo aqui agora do parque Bosquinho Hermínio Rossi. Então, e essa é a visão de quem vem por baixo. Nos finais de semana é aberto, durante a semana não, porque é escola, né? E daí para proteger as crianças, né? Então fica fechado. E nos finais de semana fica aberto. Até às 5, se eu não me engano. Às 17 horas. Então se você vier por baixo, ou sair por baixo, é aqui que você sai. Ou entra, né, no caso. Então tem a praça Wilson Guarda, né? Então, essa é a praça. Você pode vir de lá da Rua Pirapora, ou então daqui se for na 9 de julho, né? Então tem aqui a entrada, né? Tem informações aqui sobre até uma festa junina, né? O bazar aí e tal. Então essa é a visão da entrada, né? Lembrando que se você vê algo suspeito, algum estranho, algo suspeito, né? Se trata de crianças, um ambiente de mata ali, né?
Então, sempre avise, sempre atente os pais, né? Sempre avise os pais, sempre chama a atenção dos pais ou responsáveis, fala, olha, tem alguém estranho, alguma coisa estranha, para proteger as crianças, né? Então é isso, eu sou o Xan e apresentei o Bosquinho do Bom Figlio para vocês. Um abraço.